Gente, vocês me perguntaram dicas de memorização, avaliação de estilos de aprendizagem, e estão falando isso desde aquele vídeo que eu fiz do Gardner. Então, colegas de trabalho cobram, pererê. Vamos falar sobre isso. Então, agora, dentro de uma discussão mais papeada, eu faço sempre essas anotações aqui no papel, mas é mais para não me perder em termos de discursividade, né? Linha narrativa. 1. Quais são os tipos de aprendiz e quais são os estilos de aprendizagem que eu tenho e como é que eu posso aprender a partir deles? Como é que eu memorizo coisas? Como é que eu uso no meu dia a dia? Enfim. E daí, a gente tem que começar por uma discussão muito simples. 1. Você é um aprendiz social ou é um aprendiz solitário? Porque se você for um aprendiz solitário, você tem que aprender só. Você se relaciona com outras pessoas, conversa sim, mas você precisa de ambientes calmos, você precisa de tempo para refletir, você precisa fazer as coisas por si mesmo. Aprende fazendo, aprende na prática, mas vai da teoria para a prática. Então você precisa ter esse momento de experienciar por você. Não é que o outro não precise, mas se você é um aprendiz solitário, você precisa mais do que ninguém conseguir ter esse momento de estudos e conseguir se fazer aprender desta maneira. Daí, beleza. Daí tu diz que não, tu é o aprendiz social, tu gosta de grupo, gosta de trabalhar com gente, gosta de discutir. Massa. Então, sua aprendizagem acontece por imersão. Ela vai acontecer a partir de um coletivo, de um grupo, por interação. Você é o tipo de aprendiz que precisa estar o tempo inteiro experienciando, discutindo, falando sobre, fazendo atividade, fazendo projeto, fazendo quiz, fazendo brincadeira. Que tua pegada é outra. Tu reflete, óbvio, tu tá assistindo esse vídeo, acredito que só. Mas o teu corpo responde de uma maneira diferente. Acho que a primeira coisa que a gente tem que pensar, antes de pensar se é matemático, se é sinestésico, não. Tu aprende sozinho ou tu aprende em coletivo? Se tu acha que tu aprende melhor só, então você tem que encontrar gatilhos para que você possa se expor da melhor maneira, compreende? Daí você me diz que você é um aprendiz matemático, lógico-matemático. E o que que eu faço para aprender se eu sou um aprendiz lógico-matemático? Olha, com os meus alunos funciona bem assim: foco na ordem, colocar tudo em hierarquia, listar. Trabalhar com cards, fazer relação com jogos, jogos lógicos, mostrar que é lógico a sequência, mapas mentais, mapas conceituais. Para quem é matemático, funciona bem. Se você tentar criar sempre uma historinha resolvendo um problema para cada tipo de conteúdo que você pega, ajuda e te ajuda a memorizar. Então, faz isso. Mas também trabalha com scan, trabalha com essa ideia de você usar flashcards, trabalha com a ideia de dar nome aos bois e dizer quem que é mais importante, quem que é menos importante, que se você for brincando disso, depois você não esquece. E é saudável também fazer isso. No entanto, você pode ser um aprendiz sinestésico. O aprendiz sinestésico é aquele que usa o corpo, que é corporal, que usa do movimento. Então, já que você é um cara que gosta de atividade, de ação, traz a ação e as palavras na mesma sacola. Jogos de repetição, pensamento em voz alta, sair para correr depois de ter lido um livro, sabe? Fazer exercícios repetindo as atividades, memorizando as atividades, tudo isso faz uma diferença punk para você. Então, tenta utilizar isso. Se apropria da sua rotina de atividade, energia e de exercício, de explosão, para conseguir ter esse treinamento. Daí você me diz assim: ah, eu sou aprendiz visual, eu preciso estar vendo o que eu aprendo. Eu gosto de ver série, eu gosto de ver filme, eu consigo ver um quadro, eu consigo analisar um gráfico. Olha só como as coisas vão se colocando. Fui numa casa que em todo espelho tinha um post-it. E esse post-it era de lembrança.
E eu brinquei até, ah, a pessoa tem Alzheimer, mas não, era uma moça que morava nessa casa, que ela estava estudando para um concurso e ela botava, criava historinhas e ela ia coletando essas historinhas, esses pontos ao longo do dia. Mas não só isso, trabalho com colagem, sabe? Colocar, montar uma cartolina, fazer um infográfico bonitinho, trabalhar com imagens. Fazer relação de imagem-conteúdo, imagem-conteúdo. Então, eu estou estudando determinado conteúdo, deixa eu ver o que que aquelas fotos daquela história me conta. Estou estudando Segunda Guerra, deixa eu ver as imagens da Segunda Guerra. Documentário funciona bem, entende? Porque você relaciona e cria memórias a partir dessas experiências com as quais você tem melhor convivência. Fui claro? Sou aprendiz verbal, eu gosto de conversar, eu gosto de trocar ideia. Então, repetição em voz alta, né, que já foi falado aqui. Jogos de palavras, brincadeiras de jogos de palavras, a fazer a dedonha dos temas. Uma vez eu vi uns alunos brincando assim no material bem legal que tudo que estava na matéria de biologia podia ser usado, na matéria de química podia ser utilizado na dedonha. Falei, caramba, muito bom. E, pô, tu é verbal? Fofoca. Conta para os outros que você tá aprendendo, ensina dando aula, ajuda alguém com o trabalho, fala mal da disciplina, fala mal do professor, tudo isso te fortalece. Claro, não vamos falar mal do professor, coitadinho do professor, né? Mas ajuda mesmo. Ajuda. E musical, né? Eu sou aquele cara que gosta de música, gosto de ritmo. Confesso que não é meu forte, mas. Paródias, ritmos. Cara, fazer paródia é um exercício e tanto. E tem gente que realmente tem uma inteligência musical tão grande que tá o tempo inteiro fazendo música. Não é que o cara é bom cantando, não é que o cara é bom de ritmo, o cara tá o tempo inteiro fazendo música, criando letra, se divertindo. Então tenta se divertir e criar música com o conteúdo que você tá aprendendo. Isso faz muita diferença mesmo. Mas tá, acho que cabe aqui também falar. Das principais ferramentas que eu encaro que funcionam para memorização e aprendizagem. Isso daqui não é um curso para professores, isso daqui é um curso para quem está querendo aprender. Então eu não vou usar termos formais e isso daqui é uma lista de experiência própria, particular. Mas ao meu ver, fofocar é punk, para mim é o melhor. Então se você consegue aprender algo e levar isso para outra realidade, discutir com alguém, fazer com que aquela outra pessoa se interesse, significa que você está dominando o conteúdo. Resumos. Então, pega lá e faz o resumo do conteúdo. Viu a aula? Estudou? Faz um resumo teu com a tua linguagem para que você entenda o que você está estudando. Esquemas. Cria esquemas, infográficos, organogramas que façam com que você tenha uma representação visual, esquemática e matemática do que você está vendo ali. Aula. Aula funciona muito bem. Vai para a sala de aula, ouve o que o professor está dizendo, coloca tuas dúvidas, conversa com ele, que vai ter muito resultado. E por último, exercitação. Então, o que é exercitação? Fazer exercício, fazer opção de questão, né, que são as questõezinhas do Enem com A, B, C, D, E? Sim. Mas é fazer quiz. É fazer jogo, é brincar, é fazer repetição, é fazer trabalho. Tudo isso são exercícios que fazem com que você se teste e teste-se não só uma vez, mas várias vezes, porque você não faz só um exercício, dois, três questões. Você tem que fazer 10, 20, até estar bem com aquele conteúdo. Então é isso. Essa questão é que dá certo. Mas alto lá, você não precisa se focar só em uma. É importante variar. Então, o que você puder fazer de formas diferentes para mexer com o seu cérebro para ele não se acomodar, melhor. É isso, eu espero que você tenha gostado. Muito, muito obrigado por assistir até aqui. Não deixa de comentar, dar seu like, se inscrever. Tchau, tchau.